povo que vamos fazer isto. Esperamos por Frank e pelo rei no terreiro do passe. O ataque terá de ser fulminante e certeiro. Nós emendamos o triste destino deste país. Agora isso é que é falar. Esta finura de homem que aqui se peralta é Manuel do Reis Buíça. Muito prazer, eu sou Aquilino Ribeiro. Viva Sua Majestade El Rei! Viva! Viva! O país está nas mãos do rei, daí ele ser tão gordo. O rei é o centro de toda a política, já que é ele quem nomeia e derruba governos a cada 6 meses. Sempre receio que se aproveitem da minha ausência para fazer mais um golpe de Estado. Está tudo a mudar. Há que aproveitar o embalo e acabar de vez com o regime. Com franqueza, as bolhas do terreiro do Paço enfadam-me profundamente. Acho que esta é a melhor altura para me ausentar e entregar a regência nas mãos de Luís Filipe. De todos os pecados, José Lobo, aquele que me irá condenar será certamente o da luxúria. Isso é propaganda antimonárquica. E propaganda paga bem? Acho que não pode confiar em Franco. O que é preciso é dar caça aos revolucionários. A monarquia devia enfiar um sinal de força e remeter a canalha ao seu lugar. Ainda que para isso seja necessário destruir o que está e estabelecer aquilo que o povo quer ver estabelecido! É só fogo de vista, Majestade. Se eles endurecem as palavras, endurecemos nós as nossas ações. Vou certificar-me de que essa canalha republicana tem o que merece. Agora que já sabes a calvar na fuça pela Revolução Republicana, estás disposto a dar o passo em frente? O rei regressa a Lisboa no dia 1. João Franco vai lá estar. Vamos matá-los ou não? Sinto que ao assinar este decreto, assino a minha sentença de morte. É uma decisão mais que refletida. Existe um rei. E o povo vai vê-lo de perto esta tarde.